Planeta Língua, com Aldo Bisocchi. A espécie humana existe há aproximadamente 200 mil anos e se comunica simbolicamente por desenhos, esculturas e, sobretudo, palavras há pelo menos 40 mil anos. No entanto, a escrita surgiu há aproximadamente 6 mil anos. Isso quer dizer que nenhuma língua anterior a essa época deixou registros escritos. Não se sabe se nos primórdios da nossa espécie havia uma única língua, que a maneira de uma torre de Babel foi se dialetando, ou se a linguagem emergiu espontaneamente e de maneira independente em vários grupamentos humanos. Existem duas hipóteses principais sobre a origem da linguagem. A primeira se chama teoria monogênica e a segunda é a teoria poligênica. Segundo a teoria monogênica, teria surgido uma primeira língua e todas as línguas atuais seriam descendentes dessa primeira língua. Por isso mesmo, essa teoria é chamada também de teoria da Torre de Babel, por causa do mito bíblico, segundo o qual os homens falavam todos uma única língua. Mas eles resolveram construir uma torre muito alta para chegar até os céus, e Deus, irritado com a presunção dos homens, resolveu confundir todas as línguas. E a partir daí, então, teriam surgido as línguas que nós falamos hoje. A segunda hipótese, ou hipótese poligênica, argumenta que a língua pode ter surgido ao mesmo tempo ou não em vários grupamentos humanos, de maneira independente, de modo que não teria havido uma língua primeira, mas teria havido várias línguas primeiras. Existe ainda uma solução que tenta combinar as duas teorias, dizendo que, sim, pode ser que tenham surgido várias línguas ao mesmo tempo em vários grupamentos humanos, mas todas elas, com exceção de uma, teriam, mais cedo ou mais tarde, se extinguido. E essa única língua remanescente é a que teria se dialetado e gerado todas as línguas que nós falamos hoje. Portanto, segundo essa teoria, todas as línguas que são faladas hoje em dia teriam uma origem comum, não necessariamente na primeira língua da humanidade, mas talvez numa das primeiras línguas da humanidade e a única que conseguiu sobreviver a toda essa evolução, gerando descendentes até os dias de hoje. Qual a língua mais antiga do mundo? A ciência não tem uma resposta a essa pergunta. Talvez até porque nunca tenha havido realmente uma língua primeira, como se os homens tivessem começado a falar a partir do nada. Por mais que nós recuemos no tempo em busca de estágios cada vez mais antigos da linguagem, e essa viagem ao passado esbarra em alguns limites práticos que nos impedem de recuar há mais de 10 mil anos atrás, nós sempre encontramos estágios anteriores em que já havia uma língua sendo falada. Em seu livro, O Desenrolar da Linguagem, o linguista israelense Guy Deutscher afirma que a língua é a maior invenção da humanidade, exceto pelo fato de que ela nunca foi inventada. A língua não foi propriamente inventada porque ela é o reflexo do próprio desenvolvimento do cérebro humano. A linguagem nunca foi inventada porque ela, na verdade, é resultado de um longo processo evolutivo, quase sempre inconsciente, e que tem a ver com o próprio desenvolvimento do cérebro humano. Como foi possível passar do estágio Mim Tarzan, Você Jane, às mais complexas manifestações do pensamento humano, como romances e tratados filosóficos? Como foi que nós passamos do estágio da proto-linguagem, comum a todos os primatas, ao estágio da linguagem propriamente dita, com seu extenso vocabulário e sua complexa gramática? E como seria essa língua ancestral? Numa língua primordial, devia haver palavras apenas para designar coisas físicas, como objetos, partes do corpo, animais, ações simples como andar, correr, comer, arremessar, e indicativos como eu, você, este, aquele, aqui, lá, etc. As abstrações vieram depois, como parece natural no processo de evolução da mente humana. Então, coisas concretas como a língua passaram a designar a fala e depois a linguagem, o idioma. A partir da palavra para olho, nasceu o verbo olhar. A palavra para rocha passa a significar duro. E depois passa a significar também difícil, como no inglês hard. Portanto,
as coisas do mundo físico vão ganhando sentido figurado e vão se transformando pouco a pouco em termos abstratos. Mas a linguagem não é feita só de palavras. É preciso também ter uma gramática. Então, como é que as palavras foram se combinando para formar enunciados cada vez mais complexos? Segundo a teoria mais aceita atualmente, a comunicação humana passou do estágio da proto-linguagem à linguagem propriamente dita à medida que a vida foi se tornando mais complexa e assim exigindo um modo de comunicação mais sofisticado. Embora só seja possível reconstruir o passado da linguagem até o momento em que já havia algumas palavras, sendo que qualquer argumentação sobre o que havia antes seja mera leviandade, o fato é que os especialistas tentam reconstruir, através de uns poucos dados empíricos e muita teorização, como teria sido essa língua primeira do homem. Ao que tudo indica, as primeiras línguas faladas pelo homem eram isolantes como o chinês. Mas o que é uma língua isolante? Língua isolante é aquela em que as palavras são, em geral, monossílabos, desprovidos de afixos, de terminações ou de qualquer outro elemento que indique função gramatical. As primeiras línguas faladas pelo homem deviam ser formadas de palavras que representavam coisas, qualidades, processos e demonstrativos. Com o tempo, algumas palavras que ocorriam sempre juntas acabaram se soldando, formando palavras compostas. Depois, alguns desses elementos foram perdendo o seu significado e se transformando em elementos gramaticais, como afixos, preposições, etc. Quanto à fonética dessa suposta língua de Adão e Eva, provavelmente só havia consoantes oclusivas, como P, T, Q, nasais como ME, NE, líquidas como RE, LE e talvez C. Provavelmente só havia três vogais, A, I e U, que são justamente as vogais com os pontos de articulação mais extremos. Muitas línguas hoje em dia, como o árabe, por exemplo, têm somente essas três vogais. Isso quer dizer que as outras vogais, como E, E, O, O, só surgiram depois. Talvez a gente nunca venha a saber ao certo como tudo começou. E por isso, a questão da origem da linguagem é tão fascinante quanto a questão das outras origens. Da origem do universo, da origem da vida e da origem da consciência. Enquanto a ciência não tem a resposta, nós podemos usar a imaginação para ficar nos divertindo com a pergunta: qual a língua mais antiga do mundo? E se você está gostando dos nossos vídeos, não esqueça de compartilhar, de curtir, de deixar o seu like e não se esqueça de se inscrever no canal, ok? Até a próxima! Tchau!